De todos os tipos. E pra gestante, Bia disse pra sua tia Clara: agora passei de carro como se estivesse na passeia. Do pior mesmo é tempestade e trovão. Toque sua história com um final feliz. Uma pessoa que sofre de uma doença crônica. Eu vou indicar um medicamento que demonstrou resultado para tratar a sua condição. Na hora de escolher, exija a amortecedora HG. Segure o Mirabem, formando um ângulo de 90 graus em relação à pele. Espera, acaba de lançar.